E aí galera, como é que vocês estão aqui? Edu, e hoje eu vou trazer pra vocês um vídeo falando sobre a atualização do Global Lab dessa semana, que veio recheada de buffs e debuffs, e não só nas classes, também nos spots. Então vamos trocar uma ideia sobre o que é que tá vindo aí pra gente, beleza rapaziada? Então já de cara aqui vocês estão vendo a grande quantidade de mudança nas classes aqui, né? Guerreiro, Feiticeira, Berserker, Domadora, Maeo, Valkyria, vocês vão ver aí que tem muitas que foram realmente mudanças relevantes e outras são as correçõezinhas. Mas vamos para o que interessa, vamos começar aqui sobre todas as melhorias de recompensa no ponto de moagem e taxa de queda. Basicamente, resumindo esse textão que os caras fizeram, é que todos os spots vão ser melhorados, menos de Baleno, Serene de média, de forma a bonificar o que eles já são bons, né? Basicamente é isso. Tá? E os que não tem uma coisa específica no que ele é bom, ele vai ter um saque base melhorado. Então, o que é que vai rolar, né? Além disso, a gente tem também a taxa de queda subindo para 400% e não mais 300%. Lembrando que, se eu não me engano, hoje a gente tem limite de 250, é que você consegue botar de buff e tal. Aí você tem um capzinho de obtenção, né? Eu acho que é 250, se não me engano, o um nível. Se eu tiver errado, por favor, me corrijam aqui nos comentários. Mas se eu não me engano, é 250 que você consegue atingir. Por mais que você passe desse nível, você não é bonificado, né? Você fica naquele nível ali. Não sei se eles se retiraram isso, ou pelo menos por hora ainda não me lembro. Mas agora você tem 300% base e 100% quando você, mais 100% quando você estiver em evento, totalizando 400%, né? 300% que você consegue manter ali normalmente. Beleza? Então tá aí os 300% que vocês pegam e 400% agora total. Aqui a gente tem sobre as recompensas das áreas, né? O que é que mudou nas áreas de caça? Bom, primeiro de tudo, quando campo de caça ele é focado na febre de Agres, a quantidade de lixo obtido é alta em comparação com a quantidade de febre consumida, então você pode usar os pontos de febre de Agres com mais eficiência. Quando campo de caça é especializado em energia, você pode adquirir o item de energia do espectro com maior probabilidade que outros locais de caça. Quando o campo de caça é especializado em Cafra, a taxa de queda é mais alta do que em outros locais de caça. Quando o campo de caça não se aplica a nenhuma taxa de queda, é exatamente o que eu falei anteriormente, você aumenta o lixo base ali, tá? Campo de caça especializado tanto em combate como XP de habilidade, a gente tem aí mais XP de habilidade e mais XP de combate em comparação com o nível de dificuldade. E outros as áreas de caça aí, com aquisição de artefato, recompensa de, enfim, de esfola, no caso seria, eu acho que, life skill, né? Aumentadas e os preços de destaque aumentados são aplicados às áreas de caça existentes. Então, as áreas de caça que foram bonificadas com a febre de Agres são Templo Crescente, Garrais, Centauro, Acma, Istria, Cratuca, Giffen, Winter Tree Fóssil, que no caso é a nova área lá de 250/280 da Montanha de Inverno Sem Fim. Tuncta, que é os touros, tá? 270, lá de Odilita. Jade, que é novo spot também de Montanha de Inverno Sem Fim. E Yolum, tá? Então, basicamente, são esses os spots de Febre de Agres. De energia, são Prot, Xerecan, Sicraia e Thornwood. São esses aí que vocês vão pegar a energia de espectro. A maior probabilidade de adquirir energia de espectro também vocês têm em Baixinho, Titium, Cadre, Deserte, Nagas, Fados, Garrais, Crescente, Ruínas, Poli, Nium Aragon, Centauro, Covil, Lobo Vermelho, Mina de Enxofre, Pelacan, Túmulo Xerecan, Navarne, Chutes, Sicraia, Floresta Manchão e Floresta de Ronaros. A gente tem os campos de caça especializados em Cafras, que vai ter mais Cafra ainda. Manchão, que já dropa muita mesmo, né? E Thorn Forest também vão ser aumentados. Tem os campos de caça que não requer pergaminho de queda, né? No caso, Covil do Basilisco, ruínas submarinas de Sicrae nível superior e também o Fóssil de Árvore do Inverno. Além disso, os de combate XP de habilidade também estão aqui, né? Naga, Vale Titium, Cave Mary, se não me engano, é Caverna Mary. Não lembro agora o nome certo.
o Aragorn, Mirumok, Basilisco, Fados, Basilisco do grupo de 3 lá, Shere Khan, Protcave, Sicraia Submarina Superior, no caso, e Giffenhaser, o templo, na parte de 5 jogadores, que é a parte de cima. Recolhendo recompensa de caça de campo especializado, que é na Varne. Campo de caça especializado em artefato, que é ruínas antigas de Kratuka. Aumento do preço de saque de lixo aí em Fados, Shira, Poli, Lobos Vermelhos, Shere Khan, Varne, Floresta de Ronaros, Mirumok, Floresta Manchão, Templo Giffenhaser. Rapaz, umas coisas aqui que tem muito spot repetido, hein? Tem uns spots aí que vai ficar interessante. Campo de caça especializado de contribuição, tem alguns aí também, jogar pacote de cadre, essas são as missões que você pega na contribuição. E é isso, tá? Uma grande melhoria, mano, uma grande melhoria mesmo em cristal de magia negra. Agora eles vão ser empilhados e também você pode fazer o aquecimento deles ou trituração, né? Todos juntos. Sim. É isso mesmo, tá? Melhorias foram feitas para que todos os cristais de magia negra que podem ser adquiridos durante a caça sejam empilhados em uma bolsa. É lindo, mano. Isso reduz a carga no inventário dos aventureiros e permite que eles sejam processados de uma vez, aquecer ou moer para que possa ser utilizado de forma mais conveniente. É lindo. Mudanças na taxa de descarte de itens. Pra quem não sabe, a gente tem aí, de acordo com a sua ecologia, uma taxa de queda de itens, né? Então, de acordo com seus pontos de ecologia, você vai ganhando mais taxa de drop, né? Vamos dizer assim, o meu, se não me engano, é esse aqui, 4 é 5 mil. Eu vou subir pra 18%, vai sair de 14% pra 18%. E agora o máximo que você pode pegar é 30%. Antigamente era 20%, agora você pega aí 30% quando você bate 10 mil de conhecimento. De bola, também tem um benefício de aumentar o aumento de chances de drop em 10%, foi adicionado quando a fama da família é alcançada em 7 mil, tá? E também tem um efeito aí que eu já falei pra vocês, que agora é aplicado, o limite máximo que pode ser aplicado é de 400% de buffs, tá? Então, pergaminho de aumento de chance de drop, camping, né, bênção de cama silvia, pet, item de evento, efeito especial de drop aumentado são aplicados em até 300%, é bom dizer isso. O aumento da probabilidade de aquisição é nos itens Archa e Território, é aplicado separadamente depois no limite máximo. Então isso aí é uma parada muito boa de ser explicado, porque a gente fica com dúvida, né? Onde é que vai ser aplicado? Então é Archa e Território aqui separadamente, e aqui é até 300% só em buffs normais. A chance de drop de item aumenta em 250%, mas a chance de drop de item 70% dos eventos, chance de drop de 300% é aplicada, 20% é perdida aqui, tá? Então, funciona dessa forma. Reino de Calfion de Elvia teve alguns buffs, eu não vou falar porque nem chegou pra gente, mas é basicamente ajustes no spot, seja desde uma lentidão num projétil até realocação. Missões e mudanças de conhecimento, agora vocês vão poder ter esses quadrozinhos na casa de vocês com todas as classes. Basicamente, vocês vão procurar o NPC Caco lá em Altnova Média. Ele fica no sul. Acho que é perto daquela vilinha. Não sei se é realmente lá, mas creio que sim. Aí você vai receber uma missãozinha lá diariamente. 5 barras de ouro de 100G. E você vai fazer aí algumas coisinhas, né? Eu me sinto como 8, sem custo adicional. Entregue 12 peixes. Ganha um IA, entrega 10 postas, dê 50 de energia, vocês vão ganhando esses quadrinhos aqui para vocês enfeitarem a casa de vocês. Porém, se você for uma corsária, você pode ir lá e conversar com ele e pegar o quadrozinho 0800. Pelo menos é o que tá aqui, né? Outras alterações aqui foram só correções. A gente tem o efeito do Espírito Negro sendo colocado também no Global Lab. E aqui a gente começa nas mudanças de classe, tá? A feiticeira aí adicionamos uma descrição técnica, a técnica de recuperação de Dark Shard, organizando as descrições e técnicas que são usadas em uma mistura de Dark Shard e Dark Shards. Mas, enfim, vou ignorar essa parada aqui e eu vou só realmente resumir, beleza? Basicamente aqui, a feiticeira ela vai ganhar mais recuperação dos
Dark Sheds. Do Dark Shard. Só que ao custo de algumas mudanças, tá? Primeiro, a sucessão foi bufada. Beleza? Vocês estão vendo aqui que a sucessão foi bufada. O dano do Prime Violation foi alterado. Dano adicionado. Dananã, tananã, foi bem aumentado, né? Mas também teve uma taxa de redução de dano PVP. Creio que o dano PVP ficou meio que elas por elas, talvez. Ou um pouquinho mais bufado. Beleza? E é um dano aí, uma correção mais PV, vamos colocar assim, né? Quando eles fazem esses ajustes de dano PVP. E também teve aqui no despertar, né? Ela consome 90 de espírito para consome 200 de vigor. Então teve um ajuste aí, né? Ela passou de consumir 90 de espírito para 200 de vigor no Shadow Leap, tá? E também foi alterado para que a resistência não se recupere ao usar o Shadow Leap. Eu não sei exatamente qual é essa habilidade Shadow Leap agora na cabeça. Não sei se é o F dela. Deixa aqui nos comentários se você sabe. No Zercão, ele perdeu a super armadura, né? Parece que agora depois. É isso mesmo? Deixa eu ver. Deixa eu ver se é isso. Não faço a mínima ideia o que é que mudou. Mas eles falam sobre guarda frontal e eu. Enfim, aqui no efeito da habilidade. Nada mudou, mas ajustamos a situação depois que o gigante da sucessão se intromete no campo de caça adversário, no campo adversário, em uma luta de equipe, alterando a habilidade nos quais o efeito de super armadura é aplicado no estado de besta para o efeito de guarda frontal. Mas eu não sei onde é que está a guarda frontal aqui. Ele foi alterado para uma guarda frontal para que possa durar mais do que antes, né, ao usar uma guarda, mas foi alterado para que o oponente possa limitar o movimento do gigante herdado se atingir o ataque anormal por trás. Não sei cadê a guarda frontal aqui antes, depois da mudança. Sinceramente, tô procurando aqui, né, mas enfim. Falou, tá falado, né, teve também uma mudança aqui no dano do Black Spirit dele. Mas em questão mesmo de PVE. Show de bola. Tomadora, Maeo, Valkyrie, nada. Na Kunoichi teve algumas mudanças. Principalmente no consumo de resistência. No consumo de estamina, no caso. Resistência e estamina, tá, rapaziada? Então o consumo aqui pulou bem alto mesmo. No corte do tendão. No Prime Tendão Cutter também. Foi de 40 para 200. E o tempo de espera da habilidade Flash Slash. Foi de 9 segundos para 15 segundos, o que é um nerf bem significativo. Além disso, não é só nerf, né? A gente teve algumas melhorias no efeito do Prime Shadow Stomp, do Shadow Explosion, do Shadow Clone e também do Wheel of Wraith. É a roda de alguma coisa aqui. Beleza? No Ninja, teve buff PvE no Ninja, beleza, rapaziada? Pra quem joga de Ninja aí, meu irmão, o cara já tá. Ninjinha já tá bolado, puto da vida já no PVP. Aí teve um buffzinho PVP pra incrementar em cima, né? Também foi corrigida o Prime Freeze, que era aplicado 9 segundos, e agora é 6 segundos. Tá um problema no tempo de espera de uma skill aí da bruxa e do mago. Na Cavaleira das Trevas, no despertar não aconteceu nothing. É basicamente só uma diferenciação no botão que casta a skill. E outra, na sucessão, a armadilha da alucinação foi adicionada. Então agora vocês têm também essa habilidade aí para quem joga com a sucessão. O efeito de 50% de chance de crítico na Roda da Fortuna foi alterado para os jogadores. E pequenas atualizações, não sei nem exatamente se isso é significante o suficiente. Na mística, mais buffs PVE, beleza, rapaziada? Na Místicazinha recebeu uns buffzinhos PVE também. Lan, nada. Arqueiro, nada. Shy, nada. Rachaxim, só correçõezinhas, né? O que é pelo que eu vi aqui. Na nova, teve uma mudança na super. Na invencibilidade para super armadura durante o uso da habilidade, né? Vocês estão vendo aqui, ó, que ela fica em iframe só quando realmente ela tá no meio da movimentação, no começo e no fim. Ela tá em super armadura e também tem uma nova habilidade chamada Frozen Ring, que foi adicionada aí para a novinha, beleza? Na parte do Sage,
foi alterado uma das habilidades dele. Agora parece que vai ser muito mais longe o shift click direito da sucessão, no caso, né? Vai pegar bem mais longe aí. Ser bem mais punitivo. Nossa, bem longe mesmo. Eu acho que aqui é a guarda, né? Também teve um buffzinho PVE. Na Corsária, mesma coisa, mesmo buff PVE. E uma execução de habilidade ficou um pouco mais rápida. Tá? Eu acho que esse aqui é o shift click direito da pré. E aqui é o chicotezinho da movimentação. Uma das movimentações. Na Dracânia, nada. Só alterações normais. Beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você já deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações para não perder nada. Me deixem saber aqui o que é que vocês acharam das mudanças sobre a sua classe e sobre a classe dos outros, se você quiser opinar também. Tamo junto. Beleza? É isso. Valeu, falou, até a próxima e...